Ai, meteu fogo. Cadê o fogo? Pode puxar pra cá, pode puxar. Acena um sapézinho ali. Ô, vocês queriam ver o fogo? Pega um sapé ali, que... Você não vai comer. Pega um sapé, acenda primeiro o sapé. Mete fogo no chão. Vai, cachorro! Vai! Ai, que medo! Vai! Faltou gasolina lá no pau. Onde ele vai? Vai! Ué? Oi, cara, porque botar fogo no carreiro. Assopre, gente! Olha, é a favor, Cleiton! Olha o chapéu, Cleiton! Secou já. Já que jogamos um pouco lá. Joga rodeando, pega uma tampinha aí. Ih, vou ter que mijar lá. Vai lá, amor. Vai ter que jogar um pouco. Tá apagando o fogo. Todo mundo soprando, gente. Vai, Juliano, joga a gasolina lá. Vai, Juliano. Eita! Cadê o Davi? Tá aqui, ó. Você quer ser mais emocionante? Pegou fogo no camarão. Pegou pinhão lá no meio. Depois vai comer. Pinhão do pecado. Ô, Davi, faz isso. Quem queria se esquentar? Não, o Marlica ela tinha na mão ali. Ah não, copinho de quentão. Agora que eu vi o negócio. Ai, que dó do cachorro aí. Agora Eu vou pagar mais? vai.